Agora vamos falar de oportunidade, nova chance para terminar os estudos. Tem muita gente que não sabe ler e enfrenta muitas dificuldades no dia a dia. Na Serra acontece um mutirão para matricular jovens e adultos que querem iniciar ou retomar os estudos. É o chamado EJA. Veja como participar. O desafio de escrever o próprio nome é uma barreira que o Anderson quer superar. Hoje, deu o primeiro passo. Ele, que só cursou até a primeira série, decidiu, aos 22 anos, voltar à sala de aula e se formar nos ensinos fundamental e médio. Que hoje em dia, para um trabalho, a gente precisa muito de aprender a ler, a escrever, para estar evoluindo o nosso futuro, né, daqui para frente, que a gente pensa bastante no futuro, está melhorando cada dia vez mais. O município da Serra está realizando um mutirão para matricular jovens e adultos que queiram retomar os estudos. Serão alunos do EJA. Em 2019, a Serra teve 2 mil alunos na educação de jovens e adultos. Para esse ano, a expectativa é de 20% a mais de matriculados. O município garante que há escolas suficientes para atender a demanda. Na verdade, é buscar as pessoas que não tiveram oportunidade de estudar para vir para o que a gente chama de educação de jovens e adultos. Ele funciona noturno, são 9 escolas no noturno e tem uma em Ferrosa que funciona no matutino. Então, você tem também jovens e adultos em Ferrosa no matutino. Beatriz não demorou muito e já estava cadastrada. Após esse processo, a escola entra em contato com o aluno, informando em qual unidade a vaga está disponível. Foi simples, muito fácil. Eu achei que ia ter muita gente, né? Então eu cheguei mais cedo. Aí a mulher falou bem assim que era para me aguardar um pouquinho. Aí ela fez a minha inscrição e só estou esperando eles me chamar agora. O mutirão vai até o dia 23 de janeiro. No dia 17 deste mês, a ação acontece das 3 da tarde às 8 da noite no terminal de Laranjeiras, na Serra. Basta levar documentação simples. 15 às 20 horas no terminal de Laranjeiras, dia 17, sexta-feira. Depois, dia 23, também nós estamos na zona rural. Hoje e amanhã, aqui em Bela Vista, em Nova Almeida. Então, nós estamos no esforço. Você traz sua certidão de nascimento ou um documento com foto e o comprovante de residência. Faz o cadastro, depois a gente retorna para alocar, né, numa escola. Já na lista dos alunos, o Anderson faz planos. Superação para alcançar o sonho de ser advogado. Focar nos estudos, parar daqui para frente, estar se formando advogado, estar fazendo a faculdade. Faculdade para cada dia se formar mais no mercado de trabalho. Pois é, hoje e amanhã o mutirão acontece de 8 da manhã às 4 da tarde nas escolas Jardim Bela Vista e Julite Miranda Freitas, em Nova Almeida. Na sexta-feira, dia 17, será no terminal de Laranjeiras, de 3 da tarde às 8 da noite. No dia 22, na primeira Igreja Batista de Carapebus e na escola Belvedere, das 8 da manhã às 4 da tarde. É preciso levar um documento com foto ou certidão de nascimento e comprovante de residência.